Salve, povos! Como é que vocês estão? Tudo bom? Bom, manos, hoje eu vou jogar um RPGzinho um pouco diferente aqui, né? Os três últimos que eu tenho feito, né? Foram de Old Dragon na cena de Ark, né? E eu acho que eu dei uma finalizada naquele ali, tá? O nosso personagem já tava com um de vida. Vamos deixar o Nimeso ali um pouquinho descansando um pouquinho, né? Hoje eu quero trazer um RPG diferente, tá? É muito pouco conhecido, bem pouco conhecido, mas que quando eu vi a gameplay, quando eu li, achei muito interessante. O jogo é Velhas Histórias ao Redor da Fogueira. É uma mecânica feita pelo Tarcísio Lucas, né? Um cara que eu tenho admirado muito. Tenho assistido muitas gameplays dele, tipo, eu tenho visto muitos vídeos dele mesmo. Ele tem sido meu jogador de RPG solo favorito, assim, de longe. Tipo, de longe mesmo. O cara é muito bom, o cara é muito bom mesmo, eu gosto. E, bom, eu peguei essa mecânica dele. Vou usar o Mythos, né, como oráculo e gerador aleatório de. Naquela parte do caos lá, sabe? Coisas inesperadas quando forem acontecer. Beleza, manos? E o jogo é bem simples, tá? O jogo é feito só por três atributos: perícia, resistência e destino. E uma perícia avançada que a gente. Uma não, né? A gente pode escolher uma quantidade. A gente compra as perícias no valor da nossa perícia aqui, né? A cena, eu criei uma cena pra mim, tá? Eu criei uma cena de jogo de vampiro, baseado naquele jogo de vampiro que todo mundo já conhece normalmente, né? É... Mas eu criei um pouco das minhas próprias regras. Obviamente, aquele sistema de fome que tem no outro RPG, eu meio que peguei aqui, mas no caso aqui ele se chama Estado de Saciedade, tá? E o nosso personagem é Elisa, eu deixei a arte dela aqui, né? Coloquei uma fotinha dela aqui pra gente, pelo menos, imaginar como é a nossa personagem um pouco, tá? Aqui vai estar a nossa tabela de destino, né? Aqui embaixo tem o fator caos. E logo em seguida a tabela do evento aleatório que vai acontecer aqui, beleza? E tem as explicações aqui logo à frente também, tá? Do que cada coisa significa aqui. Então, que eu deixei adicionado aqui. E no mais, manos, é isso. Vamos para nossa gameplay aqui, beleza? Bom, é isso. Sem mais enrolação, vamos começar a nossa gameplay aqui. Bom, então vamos aqui para nossa gameplay, beleza? A nossa personagem é Elisa. Ela tem seus 23, 24 anos, tá? Ela tá na universidade e na universidade faz atletismo, né? E ela se destaca muito em salto e em escalada. O que acaba, infelizmente, gerando certa inveja de alguns colegas, né? De, de estudo. E obviamente essa não é a intenção da Elisa, ela não quer chatear ninguém, magoar ninguém, ela só quer provar o seu próprio valor, ela só quer se mostrar para si mesma, mostrar para ela que ela consegue superar obstáculos da vida dela, né? Mas Elisa, infelizmente, ela não tem um controle emocional muito forte. Ela é muito fraca psicologicamente. Ela passa dias a fio chorando, triste com a vida, dizendo que a vida para ela não faz sentido, né? Porque ela só queria ter amigos e ela tem pouquíssimos amigos, né? Ela mora com os pais ainda, não tem um namorado e, como eu falei, durante a noite ela é sempre triste, chora, se sente sozinha. Nesse mundo nós não temos celulares, tá? Não temos nada tecnológico assim nos dias de hoje que nós temos. E até que teve uma noite em que Elisa ela abriu a janela da sua casa. E ela olhou aquela bela noite de lua, né? A lua estava brilhando muito forte. E foi quando a Elisa começou a chorar e fala que ela simplesmente não queria existir, ou então que ela encontrasse alguém o suficiente que a fizesse feliz, né? Até que de repente, de maneira súbita, enquanto ela se retirava da janela,
após observar aquela bela noite de lua. Uma outra moça aparece na janela dela. E ela conversa, ela tenta puxar assunto com Elisa, né? Ela fala, mocinha? Sabe, com uma voz um pouco sensual, né? Mas de uma mulher madura. Aparentemente, ela é uma mulher madura, né? Ela tem cabelos ruivos, ela é pálida, e ela fala, mocinha. No mesmo momento em que ela fala mocinha, Elisa se volta, ela vira pra janela, ela toma um susto e ela cai. E ela fala, que você... que você tá fazendo aqui? Cara, ela se desespera e a moça fala, shh, calma. Eu só quero te ajudar, eu não quero fazer nada. Eu ouvi os seus lamentos enquanto eu estava passando por aqui. E eu queria entender o porquê que você tá dessa maneira. Cara, Elisa, dentro de si, ela sente medo dessa pessoa, né? Só que a calmaria com que essa mulher fala com ela, dali de cima da janela, chama a atenção da Elisa, né? E a Elisa desabafa sobre sua vida. E essa mulher, de maneira sensual, ela toca o rosto de Elisa enquanto ela chorava e fala, pobre menina, se você quiser eu posso te ajudar com isso. E Elisa, tristonha, né? Ela pergunta, mas como que você poderia me ajudar? Eu não tenho nada, eu não tenho ninguém. Nem dinheiro eu tenho direito. Como você poderia me ajudar? Essa mulher, ela pergunta pra Elisa, mocinha, eu preciso muito que você confie em mim. Então Elisa pergunta o nome dessa mulher, né? Ela fala, bom, Elisa, você conversou comigo por um tempo. Nada mais justo do que eu dizer a você o meu nome, né? Meu nome é Catarina. Muito bem. Catarina apareceu na janela de Elisa. E ela falou, eu preciso muito que você confie em mim. E Elisa chorou enquanto ela dizia isso, né? Catarina dizia que sempre que ela fosse dormir, era para ela manter a janela aberta do seu quarto. Que durante a noite, coisas iam acontecer com o corpo de Elisa em que iriam fazer com que ela, de início, se sentisse muito fraca, pálida, mas que isso logo traria uma certa força para Elisa. Cara, Elisa topou. A nossa personagem, então, dia após dia, ela foi dormindo com a janela aberta e a cada dia que passava, ela se sentia mais fraca, mais pálida, e ela percebeu que no seu seio esquerdo, mas bem acima, sabe? Ali no peito, ela percebia 2 furos. Eram feridas em que a machucavam. Até que, na terceira noite, Catarina falou, Elisa, essa noite você será uma mulher como nunca foi. Eu não sei nem se eu vou conseguir ver mais você, mas eu espero que isso faça com que você tenha forças e que você até possa, quem sabe, se vingar dessas pessoas que maltratavam você. Elisa, então, esperançosa, foi dormir mais uma vez naquela noite, chorando. Até que de repente ela acorda. No meio da madrugada,
Só que a visão dela tá totalmente turva. Tá tudo embaçado, ela não consegue enxergar nada direito, absolutamente nada. Tá completamente embaçada a visão de Elisa. E Elisa, ela sente uma fome que é colossal. Cara, ela ela levanta, ela começa a cambalear, ela abre a porta do seu quarto. Cara, de repente ela tem uma visão logo à frente dela de uma, como se fosse algo completamente tentador pra ela, e ela não conseguiria ela não consegue resistir. Como se ela não conseguisse resistir. Agora a minha pergunta para o oráculo é: Elisa consegue resistir a isso que ela tá vendo à sua frente? Eu acho improvável, tá? E o nosso fator de caos, cara, é que tá 1, tá bom? Nosso fator de caos aqui tá 1. Então, vamos ver se a Elisa, ela consegue resistir. (58). Cara, a Elisa não resiste. Ela vê aquilo. E, cara, ela simplesmente dá um abraço naquilo. E ela morde. Cara, ela começa a engolir. Com cada gole, cara. Cada golada que ela engole daquilo. É como se fosse um suco da vida. Que fizesse com que ela ficasse cada vez mais revigorada. E Elisa não soltava aquilo, ela abraçava com força e ela percebia que aquilo que ela abraçava também fazia força, só que aquilo queria tentar escapar de Elisa. Cara, até que ela suga e suga. E a visão dela começa a se endireitar. Quando ela olha pro próprio peito, ela tá com uma camisola branca. E ela percebe na sua boca que sangue tá escorrendo dela. Sangue escorre através de sua... sangue não, aquilo vermelho, algo carmesim, escorre de sua boca até que ela olha para aquilo em que ela está agarrada. Ela tá agarrada na mãe. Cara, a mãe dela tá morta em seus braços. Elisa dá um grito de desespero. Cara, ela dá um grito de desespero tão alto que ela acorda então o seu pai, que sai da cama e fala: "Hã? O que aconteceu, Elisa? O que aconteceu?" Cara, quando ele olha pro corpo da mãe, a boca de Elisa ensanguentada, a camisola dela branca toda vermelha, ele fala: "O que você fez? O que você fez com ela, desgraçada?" Cara, é nítido que ela amava aquela mulher incondicionalmente. E agora eu quero saber, eu tô com uma dúvida. Elisa agora ela está... Eu vou colocar que agora ela está no número 3 ali, tá bom? No fator caos. E eu quero saber se o pai dela vai atacar a Elisa. O que ele vai fazer? Ele ataca a Elisa ou não? Falei que tá no 4, né? Ou no 3. Vamos lá, ela tá no 3. Ele ataca a Elisa ou não? Eu acho que é muito provável. O nosso... cadê? Muito provável. Não, eu tenho certeza. Na minha visão, eu tenho certeza de que ele vai atacar a Elisa, tá? Então estamos aqui no 3. Eu ia falar muito provável, mas eu tenho certeza. 88.
Cara, não. Ele não ataca Elisa. Elisa, então, ela observa o seu pai. Ele empurra a menina, que dá 3, 4 passos pra trás, e ele começa a bater no peito da esposa. Cara, então ele chega lá na Elisa, tá? Ele começa a tentar fazer respiração boca a boca. Ele aperta no peito da mulher. E ele fala: o que foi que você fez com a minha mulher? Seu monstro! O que você fez com a minha mulher? Eu que te criei, que pago sua faculdade. E é isso que você traz pra nossa família? Desgraçada! Cara, o pai dela lá, então, começa a gritar, cara. Ele fala: socorro, socorro! Alguém ajuda! Cara, a Elisa, ela tá em desespero. Ela então fala: pai, para, pai. Para, pai, por favor, para. Ele fala: desgraçada! Assassina! Chame a polícia! Cara, os vizinhos, então, eles começam a bater. Chega 2, 3 vizinhos ali da Elisa, tá? Ela mora num condomínio pequeno. Mas chega 3 pessoas ali vizinhas, elas batem na porta. Oi, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Cara, ele então abre a porta. E quando ele abre a porta e os vizinhos olham então pro corpo da mãe da Elisa, né? Eles veem o marido em completo desespero. Então eles perguntam: mas o que aconteceu? O que aconteceu com a mulher? Ela tava tão bem esses dias. E ele fala: foi aquela desgraçada! Cara, ele então aponta pra Elisa, que tá conturbada, ela não tá entendendo o que tá acontecendo. Quando os vizinhos olham pra ela, com aquela camisola branca, a boca manchada de sangue descendo pelo lado de sua boca, pelo queixo, deslizando até o pescoço, eles falam: assassina! Cara, então, aqueles 3 vizinhos, eles resolvem atacar a Elisa. Cara, a Elisa, ela vai tentar, então, se defender dos seus agressores. Muito bem, ela vai tentar, então, se defender dos seus agressores. E... bom, um deles é um homem. Ele chega perto da Elisa pra atacá-la. E eu quero saber se a minha personagem consegue, sabe, se desviar, resistir a isso, né? Ela consegue se desviar disso? Bom, eu vou... são 3 dados que eu rolo aqui, tá? Então eu tenho que tirar 16 ou menos, que é a nossa resistência, né? Vamos ver se a gente consegue aqui. 6, 10, 15. Menos que 16. Beleza, a gente passa. Cara, enquanto esse cara vinha pra cima de Elisa simplesmente segura o braço desse homem e puxa pro lado, sabe? E esse cara, ele cai completamente estatelado no chão, ele bate a cabeça com tanta força que ele desmaia. É nítido que ele desmaia. E ele começa, então, a sangrar. A nossa personagem, ela chegou a matar a mãe. Então nós temos um caso, então, de estado de saciedade 4. Onde, se a gente chegar em 0, a gente fica completamente descontrolado, tá? O máximo aqui é 5. E a nossa personagem, ela observa esse homem, né? E quando ele começa a sangrar, um negócio cresce assim na Elisa, uma vontade de beber aquele líquido. Ela consegue sentir o cheiro dali.
É um cheiro tão gostoso pra ela, é delicioso, é saboroso. É como se ela sentisse... É como se ela tivesse prazer. É como um sexo pra ela, em que ela tivesse um orgasmo tão grande, assim que ela bebesse daquilo. E eu quero saber se a nossa personagem vai conseguir resistir a isso. Se a gente consegue resistir a essa tentação que a gente vê o sangue desse cara ali escorrendo. Sim, a gente consegue resistir aqui nos 3d6. Cara, Elisa, ela se aproxima dele, mas ela anda pra trás. Quando ela chegou perto dele, ela chegou a abrir a boca. E quando os vizinhos olharam pra boca dessa menina, até mesmo o pai, eles falaram: "Monstra! Demônia! Desgraçada! Matem-na! Matem-na!" Cara, aí começa a vir todo mundo em cima da Elisa. A Elisa simplesmente, ela não quer briga, ela não quer nada, ela simplesmente pula da janela até o chão. A gente pula então do terceiro andar. E a gente tem a perícia salto, né? Que dá 2 pra nós. Cara, aqui a gente simplesmente... A gente nem precisa testar aqui, tá? A nossa resistência é bem alta. Não, mas no caso a gente tem que testar a perícia, né? Desculpa, é a perícia. Perdão, é a perícia. No caso é 6 mais 2, 8. A gente tem que tirar menos de 8 pra gente poder conseguir passar. No caso do teste de perícia são 2d6. Vamos ver se a gente consegue. Opa. Deixa eu voltar aqui pra nossa personagem. Cara, 7. A nossa personagem, ela pula daquela janela e ela cai no chão com os 2 pés firmes no chão e a mão. Ela cai com os 2 pés agachada e com a mão no chão. Aquela mão pra trás, como se ela fosse quase uma predadora nata, como se ela já soubesse fazer aquilo. Cara, ela olha pra si mesma e fala: "O que aconteceu comigo? O que fizeram comigo?" Cara, Elisa, então ela abaixa a camisola dela pra olhar o seu seio esquerdo. A cicatriz não está mais lá. Aquela cicatriz estava ficando forte a cada dia que passava. Mas aquela cicatriz não está mais lá. De repente, enquanto ela olhava o seu peito, de lá de cima da janela, as pessoas gritavam: "Pegue! Assassina desgraçada! Peguem-na! Peguem-na!" Eu quero saber se nesse momento, enquanto a gente pulou e eles estavam gritando, se enquanto eles gritavam "peguem-na", se a polícia tava passando no local, né? Aqui, na minha opinião, é uma situação 50-50, tá? A gente tá aqui no fator caos 3 ainda, né? Então a gente tem que tirar 25 ou menos para que a polícia esteja passando, ou 25 ou 26 em diante para não ter polícia, tá? Vamos ver então. Nossa, tiramos 92. E... bom, 92 é um não e algo a mais. Ou seja, enquanto eles gritavam, ninguém ouviu pelos gritos de assassina, assassina. Cara, então a nossa personagem, ela simplesmente sai correndo com uma vigorosidade que nem ela imaginava. Ela corre muito rápido. Ela passa por ruas, becos, e ela tá descalça. Até que enquanto ela correu muito. Ela passou muito longe. Enquanto ela corria, ela encontrou um homem num beco escuro. E ele fala: "Parada aí, menina!" Cara, ela para, com medo. Com medo de seja lá o que for, até porque ela tá de noite, na rua, é um homem. Qualquer coisa pode acontecer com ela ali, né? E ele
saca uma arma. Ele fala, garota, vem cá. Vem cá, vem cá. Shhh, shh, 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 shh. Não faça nada. Apenas venha cá. Qual o seu nome, menina? Cara, ela começa a falar, moço, por favor, é melhor você não fazer nada. Eu não sei o que tem de estranho comigo, mas algo não está certo. Por favor, não faça nada. E ele fala, quem você pensa que é? Você acha que está no controle aqui? Você já olhou pra isso daqui? Até que ele mostra a arma pra ela mais uma vez. Cara, quando ele mostra a arma pra Elisa, ela se desespera e vai correr. Só que no instante que ela corre, ele atira na Elisa. A Elisa, então, ela sente aquele tiro. Ela toma um tiro nas costas, na espinha. E ela caiu. Só que ela não tá desacordada, ela simplesmente caiu. É como se ela tivesse simplesmente tropeçado. Até que então ela tem uma certa perda de sangue. E nós chegamos então em estado de saciedade 2. A gente perdeu 2 voluminhos de sangue ali, tá? E, bom, eu quero saber se a Elisa ela vai conseguir ter controle daquele cara que tá chegando perto dela, né? A nossa chance é de 2 em 1d6, pela ceninha que eu fiz aqui, tá? O nome dessa parte da mecânica se chama controle, então se a gente tirar 1 ou 2, a gente resiste e não faz nada com ele, ao menos por enquanto, tá? Cara, nós tiramos 5. Enquanto ele se aproximava de Elisa, ele então começou a passar a mão em seu ombro, no seu braço, até que ele falou, menina, por que você não ficou quieta? Era só fazer o que eu lhe pedia, que tudo iria ficar bem. Mas não, você teve que correr, não é mesmo? Cara, a mão dele deslizava então pelas costas de Elisa. Chegou ali perto da cintura. Até que a nossa personagem segurou com tudo a mão dele, com muita força, e jogou ele pro lado. Cara, ele foi a mesma coisa. Ele se estatelou na parede. E foi então que ele arranhou o rosto. E só daquele arranhão no rosto, a Elisa já conseguiu sentir aquele cheiro de sangue. Só que dessa vez a Elisa não quer se segurar. Ela simplesmente avança em cima desse homem. Ela expõe o seu pescoço. Ela rasga a blusa dele. E ele entra em desespero. Que é isso? Que é isso? Cara, é com uma força colossal para um ser humano. Ela simplesmente abre a boca, expõe as presas que existem nela agora e fincam no pescoço desse homem. E ele começa a gritar. Ele grita. Cara, Elisa tá em completo controle naquele momento. Cara, é um momento tão bom pra ela em que ela consegue se saciar. Até que ela começa a sentir a pulsação. Só através da mordida. É como se o sangue trouxesse vibrações do coração daquele homem. Até que quando aquele coração parou, depois de muito ele gritar, o gosto daquele sangue começou a ficar ruim. Ela continuou bebendo, achando que ele ficaria bom. Mas logo em seguida ela teve que largar aquele corpo e cuspir. Ela tossiu e cuspiu. Era pra nossa personagem estar com 5 de saciedade. Mas ela quis beber tanto
mesmo após a morte, que ela conseguiu se saciar apenas em um. Então nós estamos em estado de saciedade 3. Eles então olha pra si mesmo de novo. E cara, é verdade, enquanto aquele homem gritava, eu quero saber se pessoas chegaram a ouvir, tá? Lembrando que agora, nesse momento em que Elisa estava com aquele corpo daquele homem nos seus braços, cara, Elisa estava muito no controle ali. O fator caos dela, eu vou colocar que ela estava em 8. Ela tinha completa dominância do momento, né? E eu quero saber se, enquanto ela estava ali, se as autoridades chegaram a ver isso, né? Se passou algum policial por ali e viu aquele momento em que ela estava matando aquele homem. É 8, né, que eu coloquei, eu falei. Cara, eu tenho... É 50-50 pra mim, tá? Aqui pra mim é 50-50, vamos ver aqui. 74 no 8, 50-50. Cara, sim, tinha uma patrulha policial passando exatamente no momento em que Elisa estava lá. Então, 3 policiais saem do lugar e começam a atirar na Elisa. Eu quero saber se Elisa consegue se desviar dos tiros. Ela corre em direção ao prédio em que tinha uma janela, né? Aparentemente era um galpão abandonado, em que ela simplesmente corre e ela quer pular naquele galpão, tranquilamente. Mas eu quero saber, aqui no nosso teste de perícia, que são 2d6, eu quero saber se Elisa consegue sair tranquilamente dessa, né? Se ela sair ilesa de tiros. Tiramos 9. Não, a gente não... Nós não saímos ilesos, tá? Então eu vou colocar aqui que a Elisa vai tomar um D6 de dano, tá bom? Enquanto ela tava lá. Afinal de contas, ela foi alvejada por policiais. Cara, esses policiais deram muitos tiros na Elisa, onde 3 acertaram o corpo dela. Esses 3 tiros, então, agora nós caímos para 13. Cara, nossa personagem... Quanto será que a gente pode ter perdido de sangue ali? Vou jogar um D6. E onde de 1 a 3 a gente... perde um do estado de saciedade, e de 4 a 6 a gente perde 2. 3. Nós perdemos então 1 no estado de saciedade, tá? Nós estamos com 2. E a nossa personagem agora, ela então... ela sente que ela precisa de mais já, sabe? Ela foi de um ritmo tão acelerado, tão alto. E agora já decaiu de novo. Ela sente que ela precisa de mais daquilo. E ela tá em completo desespero. Elisa simplesmente tá perdida. Ela entrou naquele galpão e ela pulou da outra janela que ela tinha visto naquele galpão pra pegar um atalho e atravessar as ruas. Até então que Elisa... Cara, na verdade eu quero saber. A nossa personagem, ela encontra algum lugar seguro pra ela ficar.
onde ninguém apareça. Enquanto ela corria, eu vou colocar que o nosso fator caos tá dividido aqui, tá? Vamos lá. Nós tiramos 32. Sim, então nós encontramos um local seguro. Cara, a gente encontra uma casa abandonada. Uma casa não, um galpão, um outro galpão completamente abandonado. Aparentemente ele parece que foi uma oficina muito antiga em que a gente consegue encontrar alguns carros bem velhos, né? A gente tá nos anos ali de 1960, 70 mais ou menos, tá? A gente encontra então carros completamente abandonados. E a gente resolve passar a noite ali pensando no que aconteceu com a gente, né? Até que amanhece, ela... por algumas frestas ali, né, de janelas e vidros quebrados, a nossa personagem, ela tenta sair dali. Só que no instante em que ela bota a mão para poder abrir a porta, ali naquele vão em que o sol afeta a sua mão, ela tira na hora. Porque aquilo queima. Aquilo queimou tanto que... cara, a nossa personagem, ela tomou um D4 de dano. Deixa eu ver um D4 aqui. Vamos ver aqui no meu arsenal de dados. Aqui é um D8. Cadê um D4? Um D4. Caramba, cara, é muito dado, mano. Beleza, então. Encontrei o D4 aqui. Vamos ver então que se a nossa personagem, ela... o quanto de dano que ela vai tomar, né? Nós tomamos 3 de dano. Muito bem, aquele simples e pequeno raio de sol, ele tomou conta do corpo, da mão da nossa personagem, que fez ela suar frio. Então nós tomamos 3 de dano. Estamos com 10. E a nossa personagem, ela tá com medo. Ela tá aflita. Ela resolve entrar num carro abandonado. Ela abre aquele carro com tanta facilidade, porque ela teve que arrombar o carro. E ela entrou, ela deitou. E ela começou a chorar. E ela percebeu que as suas lágrimas já não eram as comuns de seres humanos. Ela soltava simplesmente algumas pequenas gotas vermelhas. Até que ela entrou em seu sono. Elisa então desperta da noite. Mas Elisa se pergunta se é tranquilo para ela poder sair de lá. Ela então, mais uma vez, coloca a sua mão ali na fresta da porta. E tá tranquilo, a luz da lua não a afeta. Elisa abre a porta, as ruas estão vazias. Até que então Elisa percebe que agora é uma criatura noturna. Então é isso, meus manos. Esse foi o nosso joguinho aqui, tá? Foi um one shot, né? Acho que foi bem intenso aqui. Cara, eu até esqueci de anotar o que foi acontecendo depois. Tava tentando me concentrar bastante aqui na gameplay. Vocês perceberam que eu fiz bastante storytelling, né? Eu gosto do storytelling, eu sou muito fã. É o meu estilo preferido, eu não gosto do Hexcrawl, né? Eu não gosto mesmo, não sou fã.
O meu negócio é o storytelling, mano. E eu curti bastante. Eu tenho certeza que eu, em algum momento, usei errado a nossa tabela aqui, tá? Então eu peço por gentileza, me perdoe, tá bom? Mas eu me diverti muito, cara. Eu achei muito interessante, gostei mesmo. Na minha cabeça, quando eu fui criar esse joguinho aqui, eu já tinha a intenção de, obviamente, né, transformar nossa personagem em vampira. E quando eu vi o Mythic e eu vi as suas mecânicas, né? O fator caos. Mano, o fator caos é o que me chamou muita atenção, cara. Porque ali você mede as porcentagens das coisas, entendeu? Aquilo é muito brabo, mano. Muito brabo mesmo. Achei muito massa. Que mesmo numa probabilidade ruim, o bom pode acontecer. É quase improvável? É. Mas mesmo assim pode acontecer, né? Mas mesmo assim me chamou a atenção. Eu curti bastante, eu gostei. Eu usei as mecânicas do Velhas Histórias ao Redor da Fogueira. Eu também tenho quase certeza que eu usei errado alguma coisa, né? Eu sei que eu usei resistência até que legal quando eu pulei. Quando eu pulei, não. Quando eu fui resistir. Quando eu pulei, eu sei que eu usei bem a perícia. Eu não usei nenhuma vez o destino, cara. O destino, ele é. Eu posso rolar. Eu não me lembro se é um D6 ou 2D6, né? Acho que são 2D6. E se cair menos do que o número do meu destino, eu posso melhorar a situação, o destino, né? Sei lá, posso dar mais dano, posso não tomar dano em algo que eu fiz, posso matar ou então deixar de matar, né? Eu não rolei o destino nenhuma vez, eu não quis, tá? E na minha opinião ficou muito bom, cara. Eu queria saber de vocês, o que vocês acharam aí do meu one shot de vampiro. Eu vou ver a minha gameplay novamente, ver o que eu posso ter acertado, o que eu errei, o que eu posso melhorar. E na opinião de vocês, o que vocês acham que eu posso melhorar? Me digam aí. Bom, povos, eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi o nosso one shot de velha, usando as mecânicas de Velhas Histórias ao Redor da Fogueira com o oráculo do Mythic e a minha ceninha de vampiro. É isso, eu espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês na próxima semana. Beijo no coração de vocês e até a próxima.